Tutorial Voice Meter. Neste vídeo, aprenderemos a utilizar esse aplicativo para capturar o som do computador e transmiti-lo no Google Meet. O primeiro passo é clicar no link do site do Voice Meter que está na descrição desse vídeo. Vai abrir essa página aqui e você vai poder fazer a instalação. Clique no botão Install. E uma vez que baixou, clique no executável, dê as permissões necessárias e instale. Concluída a instalação, reinicie o computador. Uma vez instalado o Voice Meter, venha nas configurações de som e aponte para o Voice Meter, tanto a saída quanto a entrada. Ative o Voice Meter. Para concluir as configurações. Primeiro, a configuração de entrada você coloca para o seu microfone e a configuração de saída coloque para o som do seu computador. Corte, né? Desative a letra A da entrada para não ter esse efeito de eco. Ative o seu programa. Muito bem, nessa simulação estamos fazendo, né, que a energia solar... E constate que ele está sendo recebido pelo Voice Meter. Seja convertida para... A última etapa é abrir o seu Google Meet. Qualquer tipo de conexão, seja criada na hora, seja agendada... seja pelo Google Sala de Aula, deixe o microfone aberto e execute seu áudio ou vídeo. Para energia elétrica, através de uma placa foto. Para desabilitar o Voice Meter, simplesmente troque saída para a saída que você já utiliza. E desative o programa. Muito importante, só irá funcionar quando você estiver com o Voice Meter ativado. Esse foi o tutorial Voice Meter. Eu sou o Marcel Rocha, da Nuvem Mestra.